Ô Zé Butina, qual a mentira de hoje, homem? Opa, bom? Olha, hoje eu não tô com tempo pra contar mentira pra você, não. Tô tentando vender uma geladeira por modo de eu pagar umas contas. Vamos ali ver pra você ver se você não quer comprar. Vem comigo, vem comigo. Vem cá. Olha, a geladeira é essa aqui. Ela é boa, viu? Eu não ia vender não, mas como eu tô com umas contas pra pagar, então eu tô vendendo. Ela é boa demais, só. Dá até dó de fazer dela. Ela é tão boa, tão boa, tão boa, que esse dia eu esqueci ela aberta, congelou até a água do poço lá fora. Opa, bom? E aí, gosta de dar risada? Então se inscreva lá no meu canal no YouTube e vamos espalhar alegria!